Salve, salve família, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, ou uma Pontes. Hoje, galera, eu vou estar fazendo um vídeo que muita gente no GTA V Online, no GTA V normal, no caso, quer saber como é que faz, mano, que é como colocar a sua placa com o seu nome. Você pode ver aqui, ó, esse carro aqui é o Kuruma, ele tá com a placa padrão, tá vendo ali, ó? Tá a placa padrão, né? E a gente vai descobrir como que fazer isso, mano, porque muita gente tá fazendo lá pelo aplicativo iFruit e não está dando certo, né? Porque lá tem a opção de você personalizar. E eu vou mostrar para vocês como que vocês vão fazer isso direto pelo computador, sem precisar até mesmo do celular, porque a gente vai estar usando um emulador para estar fazendo essa parada aí, beleza? É um vídeo muito bacana, cara, muito legal. E se você curte vídeos assim de dicas de GTA, que eu vou começar a trazer aqui no canal, já deixa aquele seu like aí para fortalecer. E se não for inscrito, cara, se inscreve aí para estar acompanhando aí os próximos vídeos que estão para chegar, beleza? E galerinha, galera do Free Fire, mano, a gente em breve vai estar voltando aí fazendo mais vídeos aí de Free Fire também, inclusive trazendo alguns sorteios, beleza? Mas chega de enrolação, galera. Deixa aquele likezão nervoso aí e bora pro vídeo. Então, galera, primeira coisa que você precisa fazer, mano, eu tô aqui, ó, tô gravando direto da tela do meu PC. Você vai precisar de um emulador para você poder fazer isso, porque a maioria das pessoas hoje em dia tem o celular, mas o celular é com Android 10 ou 11 e não dá certo, tem que ser o um Android inferior, beleza? Então, eu baixei aqui, mano, o LD Player, que é um emulador bem baratinho, bem pequeno, bem leve, tá? Baixei ele, já instalei aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês aqui os aplicativos que está instalado, ó. Já instalei aqui o LD Player, que é esse aqui. Para você, o LD Player não, instalei já o LD Play e já baixei o iFruit, ou né, iFruit, que é o aplicativo que a gente vai estar usando aí para estar fazendo as configurações. Depois que você baixar o iFruit, mano, você vai fazer igual como se fosse um celular. Você vai logar a sua conta da Rockstar aqui bonitinho. Tal. E aí você vem aqui, ó, mano, na LS Custom, tá? Você vai abrir a LS Custom, que é onde tem, onde você vai fazer as suas alterações. Deixa eu tirar aqui esse som aqui rapidão. Você vai entrar aqui, espera carregar, e aqui você vai ter acesso aos seus veículos, inclusive o último veículo que você está usando. Lembrando que sempre você tem que ficar vindo aqui, né? Dando uma... Ai, caraca, bati no meu carro. Dando uma mexidinha. Essa conta que eu estou usando aqui, mano, do GTA, é a conta do meu filho, tá? Não é a minha principal, tá? Depois que você baixou aqui, ó, o iFruit, você vai vir aqui, ó. Vai procurar aqui o seu carro, tá? No caso do meu filho é esse aqui, ó, TFS Dudu. Você vai entrar aqui, tá? E aqui tá os carros, tá vendo? Esse carro aqui não é o que eu tô usando, esse aqui é o Bravado Hatchload, tá? Então você vai voltar e você vai passar pro lado, tá? Você vem aqui em garagem e vai passando aqui pro lado, ó, dentro aqui da sua garagem, tá? Eu quero o do Kuruma, beleza? Então vou procurar aqui. TFS Dudu, TFS Dudu, vamos ver. Eu quero o Kuruma, eu acho que é esse aqui que eu acho que é o Kuruma, mano. Deixa eu entrar aqui. Aqui, ó. Karim Kuruma. Você olha aqui em cima, vê se é esse veículo mesmo. Aqui tá a placa, certo? Você vai clicar na plaquinha aqui. E você vai customizar a sua encomenda, ó. Tá? Precisa registrar a sua placa. Então você vamos escolher aqui. Vamos querer ela preta, né? Fundo preto. E você vai clicar aqui e vai colocar o nome. No caso dele, Kawan. Não dá de pôr espaço, certo? Então você vai ter que pôr tudo junto mesmo, tá? Deixa eu ver se dá de pôr Kawan. Não dá também. É muito. É só um. Se não me engano, vamos ver quantas letras são. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras só. Tá? Então você tem que ver aí como é que você vai fazer, mano, pra colocar, tá? Então vou pôr aqui Kawan e YT, tá? Ficou tudo junto ali, mano. Não dá certo, mano, se eu colocar. Eu queria pôr um espaço, alguma coisa ali. Mas não dá certo, mano. Tem que pôr. Pra colocar um espaço, alguma coisa tem que ser. É, vai ter que ser assim mesmo, mano. Não tem jeito não, ó. Um pouco a OED. Mano, tinha que pôr outra coisinha ali, né? Pra ficar bacaninha. Mas você vai personalizar do seu jeito aí, do nome que você quiser, tá? Eu acho que eu vou deixar só Kawan mesmo. Kawan 007. Também fica legal, né, velho? Ou Kawan 0. 021, não, Kawan. Que eu coloco o que, Kawan? Kawan 2020? Não, Kawan 202. 444. Tá aí, ó, Kawan. Não pode ter espaço, tá? Lembrando, então vou deixar Kawan 444, tá? Depois que você deixou aqui, ó, fez a placa, belezinha. Aí o que que você vai fazer agora, mano? Você vai clicar aqui em placas. Tá, em personalizar novamente aqui, ó, personalizar garagem. Já tá aqui, a placa já tá aqui, deixa eu ver, deixa eu personalizar, acho que é. Não.
Folha placa, ó, fundo amarelo, vai pagar 600, tem que ter esse dinheiro na sua conta, tá? Mas só que antes disso, mano, eu esqueci, você vai ter que vir aqui no seu GTA, tá? Você vem aqui no GTA, você vai aqui, ó. Eu esqueci de fazer um detalhe, mano. Deixa eu pôr aqui. Você vem aqui na garagem de novo. Cadê? Sinalizar a volta. Eu não tô acertando fazer aqui, mano. Calma aí. 444, fundo amarelo. Ah, essa placa não deu, ó. Deu erro ali, ó. Acho que provavelmente que já deve ter. Então vamos pôr o KYT. Deixa eu ver aqui. Por que que não tá dando, velho? Não tô entendendo o que que não tá dando. Acho que é porque já tem esse nome. Cara, me enrolei aqui, mano. Pera aí. Mano, tô enrolado aqui. Sua placa foi alterada com sucesso. Eu cliquei em início. Ok, voltei aqui pro começo. Vamos entrar aqui de novo no Los Angeles Custom. Deixa eu só verificar novamente. Como eu tava dizendo, antes de você fazer, antes de você abrir até o iFruit, você tem que vir aqui no seu. Cadê aqui? Deixa eu pegar aqui o carro aqui de novo. Acho que é esse. Você vem em placas. Do jeito que você quer, vamos lá. K1 YT. Eu não tô acertando. Não tá dando a notificação que eu queria. Agora acho que vai dar. Beleza. Você clicou ali, deu enter. Escolhe aquele jeito que você quer. Volta pra cá. Ó. Agora apareceu aqui em cima. Ó. Tá vendo? Agora a placa ficou aqui. Aí você vai fazer o seguinte, mano. Você vai fechar isso aqui. Vai voltar aqui no GTA. Tá? Depois você colocou o nome lá. Você volta aqui no GTA. E aqui, mano, aqui tá a cereja do bolo. Você vai fazer aqui, ó. Vai nas configurações. Vem aqui, ó. Configurações, tá? Você vem aqui em notificações. Beleza? Aí aqui você vai, isso aqui tudo vai estar tudo desligado, certo? Você vai pôr, ó, vamos desligar tudo aqui. Quero mostrar pra vocês isso aqui, ó. Vai estar tudo assim, ó, tá? Vai estar desligado ou vai estar na sua configuração. Você vai fazer o seguinte, mano, você vai ligar isso aqui, ó. Alerta do celular ligado, tá? Alerta de estatística você deixa desligado, social clube você deixa ligado, loja você deixa ligado e dica você pode deixar desligado. São esses três aqui que você vai deixar ligado, ó. Alerta do celular, atualização, social clube, loja, tá? Esses outros três você pode deixar desligado. Frequência de mensagens, você vai pôr isso aqui, ó. Sem atraso, beleza? Fez isso? Volta, volta e veio pra cá. E agora você vai abrir novamente o emulador aqui. Beleza? Vamos abrir aqui novamente o emulador. Galera, o vídeo fica um pouco longo porque eu vou pôr esse vídeo sem corte nenhum, tá? Pra vocês verem que dá certo fazer e é mais rápido do que você pensa, cara, pra fazer isso, ok? Deixa eu voltar aqui enquanto tá abrindo pra galera não achar que é fake isso aqui que eu tô fazendo. Então tá ali, o carro tá ali, a placa ainda tá aquela antiga, certo? Vim pra cá, agora eu vou abrir aqui o meu iFruit de novo. Vou até colocar aqui do lado pra vocês verem, ó, tá bom? Vamos lá, ó, abrindo aqui o iFruit. Ele vai demorar um pouquinho, né? Porque ele demora, é emulador e tal. Então ele demora naquela hora. Não demorou porque já estava aberto. Mas agora ele demora aqui um pouquinho. E galera, se der certo aí pra vocês, já deixa aquele likezão também, beleza? Vamos aqui iniciar a sessão. Como eu disse, você entra com a sua conta Rockstar aqui no iFruit, no LD Player. Vamos lá. Lembrando que eu já fiz a alteração da placa aqui no aplicativo. Agora eu só vou confirmar ela lá, beleza? Deixa eu voltar aqui que essa tela fica saindo dali, mano. Aqui, pronto. Assim tem que ficar aí. Pra vocês verem que não tem treta nenhuma, mano. Não tem treta nenhuma, é tudo 100%. O aplicativo ele demora um pouquinho pra abrir, é meio pesadinho ele, mas ele abre de boa. Bora, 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 abre, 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 abre. Vamos lá, gira, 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 gira. Like, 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 like. Deixa o like, doidão. Não deixa pra dar o like no final, não, cara. Deixa logo o like no começo. Compartilha esse vídeo aí com a galera, beleza?
Chegou aqui. Vamos lá, LS Custom de novo. Esperar aí carregar aqui essa parada aqui da LS Custom. Aqui saiu? Não, não pode sair. Tem que deixar na tela aí para todo mundo ver que dá certo. Aí vai. Chegou aqui. Vamos aqui no carro. Vamos procurar ele aqui. Aqui, Karinkuruma. Karinkuruma. Vamos aqui na placa, certo? Placas. Clique, ó. Pera aí. Volta aqui, né? Não, vou ter que alterar. Preta. Vamos pôr o nome. Kawan 444. Enter. Tá? Deu enter. Volta aqui, ó. Personalizar. Sua placa foi adicionada com sucesso. Agora você criou sua placa. Volte à tela de personalização e aperte encomendar, beleza? Volta aqui em personalizar. A placa está lá em cima. E agora a gente vai aqui em encomendar. Ó, é possível alterar sua placa apenas uma vez. Tenha certeza que gostaria de prosseguir? Sim. Beleza? Sua placa foi alterada com sucesso. Fechou aqui? Ó, esse é o pedido da placa. Ela vai custar 600 dólares para ele. Com o nome, tá? De Karim Kuruma. O carro. A placa Kawan 444. Beleza? Fechou aqui. Aceitou. Pedido enviado com sucesso. Agora, olha aqui, ó. Apareça na Los Santos Custom com o seu Kuruma blindado. É o que apareceu ali embaixo, beleza? Então já tá com a placa ali, ó. Vamos checar aqui no celular dele, ó. A mensagem já chegou aqui, ó. É na hora, mano. Olha lá, ó. Apareça na Los Santos Custom com o seu Kuruma blindado para processar o pedido. Ok, vamos pegar o carro aqui, vamos para uma Los Santos. Se eu não me engano, acho que tem uma Los Santos aqui perto. Deixa eu ver onde que tá a Los Santos mais perto aqui, mano. Eu não entendo, não conheço muito bem esse mapa. E faz pouco tempo que eu jogo GTA e já tô fazendo já as paradas aqui de vídeo para vocês, mano. Aqui, ó, tem uma Los Santos ali, ó. Vamos lá na Los Santos colocar essa placa. Galerinha, vídeo longuinho um pouquinho, mas valeu a pena porque vocês estão vendo aí, cara. O vídeo vai ficar muito massa. Claro que depois que você pegar o jeito, assistir o vídeo todo aí, mano, você vai entrar lá, vai fazer isso rapidão, né, mano? Então já vai deixando aquele likezão aí pra fortalecer. E a galera fala assim: ah, tu pede muito like, mano, mas tem que pedir, mano, porque é assim que a gente vai conseguir estar trazendo e sendo incentivado a estar trazendo mais vídeos aí como esse aqui pra vocês, beleza? Ó, chegando aqui na Los Santos, vamos entrar aqui. Uhul! Vamos aqui com esse cara, o Karim Kuruma dele aqui, ó. Ai! Entra. Nós escolhemos a placa preta com o nome K1444, né? Mas aí aqui, mano, aqui você pode pôr de outro jeito. Vou consertar aqui o veículo dele, que deu uma cacetada ali. Aí apareceu aqui, ó. Pedido. Processar pedido do aplicativo. 600 dólares. Descontou 600 dólares. Pedido foi feito. E tá aqui já a placa, ó lá, ó. K1444. Show de bola, né, mano? Ó lá. E agora ele pode pegar essa placa aqui e colocar em qualquer outro veículo dele. Se ligou aí, ó. Tá feito, doidão. Muito massa, né? Gostou dessa dica, mano? Essa dica quem me ensinou foi meu parceiro Alucard. Tá? O link do canal dele vai estar aí na descrição. É só você passar lá que ele traz muitas dicas bacanas de como você ganhar dinheiro aqui no GTA. Como você fazer tudo isso, mano, da forma honesta, sem precisar de glitch, de nada. Muito top as dicas dele, beleza? Então passa no canal dele, Alucard. Tá aí na descrição do vídeo. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Fiquem todos com Deus e eu fui. Deixa o like, doidão.